Hoje na Rubi eu vou mostrar a grande novidade, uma das, né, em óculos de sol, a tendência retrô, olha, mas arredondadinho assim, olha, até vou colocar este para você ver, e ele também tem a lente espelhada, que é uma outra tendência, super bacana, né? Tem este modelo, depois, olha, tem mais um modelo assim, olha, todos da Ray-Ban, bem bonito, né? Então, lente, duas fortes tendências, lente espelhada colorida e o modelo retrô, olha. Olha este, com a lente azul, verde, bacana, né? Este modelo também tá bem interessante. Tem uma tendência, assim, bem forte. Este é da Ray-Ban, este outro modelo é da Ray-Ban também. E, olha, mais modelos, tem várias marcas, olha. Esse é lindíssimo também, uau! Olha que modelo lindo, da Vitor Hugo, olha. Chiquérrimo. Ai, amei. É ou não é? Lindo, lindo demais, né? Este modelo também tá diferente. Tem outros modelos, marcas aqui na Rubi. Tem muitas marcas. As mais famosas do mercado em óculos de grau, óculos de sol, você vai encontrar aqui na Rubi. Tem laboratório próprio também. E além da linha de óculos de sol, óculos de grau, tem a linha de relógios também. Nós separamos alguns para te mostrar. Olha este modelo, que diferente, bonito. Os mais lindos relógios de todas as marcas você vai encontrar. Olha esse aqui, eu gostei do estojo, né? O conjunto todo é da Oriente, olha, um estojo em couro, bem bonito. E ele vem, olha, com a opção da pulseira em couro também. Esses modelos da Tecnos também estão bem bonitos, o masculino, esse é o feminino. Olha que bonito esse feminino, ele tem um detalhe em azul. Ai, adorei, super diferente. Tem mais modelos. Bom, tem outras e outras marcas famosas de relógios aqui também na Rubi, sem falar nas joias. Março é o nosso mês, é o mês internacional da mulher. E nada para combinar mais com a gente do que uma joia, né? E aqui na Rubi tem aquelas joias mais lindas. Olha, com toda certeza você vai encontrar uma perfeita para você. Ou você que quer presentear a mulher da sua vida com uma joia, dá uma passadinha aqui na Ótica e Relojoaria Rubi. Confiança vale ouro. Aqui na Governador, entre as ruas 15 e Moraes Barros.